Fala galera, beleza? Kleber Games aqui com mais vídeo. E bom galera, estou aqui com um unboxing num headset novo da Spider Venom. Venom. E galera, esse aqui é um headset que meu irmão comprou, que foi hoje, né, de manhã. E então vamos começar aqui já. Vamos ver aqui. Dá pra PC, Xbox 360. Tem mais coisas, mas não sei. Pera, o que é isso? Eu não sei, acho que meu irmão abriu isso aqui, velho. Então vamos lá, eu vou abrir aqui, tá? Deixa eu abrir aqui também. Calma aí. Aqui, calma aí, deixa eu tirar essa metade aqui e já vou. Consegui abrir aqui, gente. Eu tenho aqui um negocinho. Aqui. Acho que meu irmão abriu esse headset. Eu vou testar no PC do meu irmão que tá ali, ó. Eu não vou entrar no meu PC. Eu vou testar ele. Aí, ó. Tipo pequenininho o negócio. Legal. Que abre. O que é isso? Tem uma fitinha. Ah, foi comprado aí? Foi comprado no Fox Gamers. Foi no Fox Gamers que compraram. Então, eu vou parar o vídeo aqui. Vou entrar no PC ali do meu irmão e já volto. Galera, esqueci de mostrar pra vocês que tem esses dois negocinhos aqui. E... só esses dois negocinhos. Então, já volto. Galera, voltei aqui, já tô aqui no PC do meu irmão. Tô com a skin dele, só que meu nick é Kleber Gamer. Meu nick é esse, tá vendo? Não, Kleber, que bosta. Vamos jogar uma partida aqui. Peraí. Deixa eu pegar o mouse dele já volto, galera. Calma aí. Galera, se estiver baixinho aí pra vocês, não sei se minha voz tá baixinha, ainda vou arrumar aqui, ajustar os negócios, ainda não sei direito, mas vamos nos stories. Virar uma partida de stories e fechar aqui. Eita! Ah, velho, sério, qual que eu vou jogar uma edição? Galera, só coloquei ali de audição, gente. Eu sou muito burro, mano. Cara, eu coloquei só de audição, mano. Cara, eu tava... Por isso que eu achei distância. Eu tava ouvindo. Agora vamos comer um bolinho. Se minha voz estiver baixa, galera, ainda não... ainda não sei ajustar direito no negócio. Não sei ainda. Mas vamos... tentar, né? Tô com X que ela não vai. O meu irmão tá me ligando. Tá meio travado esse do meu irmão aqui. Vou pegar. Ah! Isso não pode dizer, né? Oi. Caraca, mano, tá travado, pai! Caraca, mano, eu odeio isso, mano. Eu vou morrer com esse lag desgraçado. Não falei! Vai cagar, mano. Você não é muito ridículo, velho.
E então é isso, galera. Espero que vocês gostaram do vídeo. Curte, comente o vídeo para ajudar a divulgação e avaliação do vídeo. Se inscreva no canal aí embaixo. Falou, valeu e fui! Tchau, galera!